Chegou a hora da vingança. Ei, bicha, porque toda vez que tu me vê, tu voa pra cima de mim. Não pode me ver que voa pra cima de mim. Tu pousa no meu cabelo. Tu não tem vergonha na cara, não? Para com isso. Não se finja de morta, não. Não se finja, viu? Escute, seja uma mulher e fale de mulher pra mulher aqui. Aí você fica voando pra cima de mim. Zum! Eu saio correndo. Ah! E você só mangando na minha cara. Só mangando na minha cara. Te enxerga, mulher. Vai voar pra outro canto. Procura outra casa que ninguém gosta, que as pessoas gostam de inseto. Porque eu mesmo não gosto, não. Oxi. Mas agora foi. Deus foi bom. Deus foi bom. Toda vez que ela me vê, ela corre pra cima de mim. Corre pra cima de mim. Oxi. E eu sou Lucy as baratas, né?